Quita, refrigerante. Olha só, tem água para beber, pessoal. Vamos lá então fazer a missão, pessoal. Aula, não vou na aula agora não. Tô na missão. Vamos lá então, pessoal. Lola's Race.
Ganhamos, pessoal. You won. Well, of course my bike wasn't tuned right. I'm gonna head to the shop and do some work on it. More bike talk? I'll meet you guys later. I've been wanting to do this for a while. Passamos, ainda conseguimos um beijo aí, pessoal. You scare my lipstick, you thief! Ain't no stopping Jimmy Hopkins. Vamos ganhar o dormitório dos grises, pessoal. Nice place you guys have found. I think I'll take it. What do you want, Hopkins? I want you gone. Get lost. Prontinho, pessoal. Dormitório dos Grises é nosso. You can count on Jimmy. Pelo menos tá com rock, hein, pessoal.